Abriu, mão no chão.
Abriu, vamos no chão, vai. Vai aumentando a mão. Respira direitinho, bebe água. Bebe água. Calma. Tá acabando. Só mais dois. Tá? Tá bem, Letícia? Hã? Acho que ela tá bem aqui. Pega o peso. Eu tô bem morta, professor. Pega o peso. Segura. Afasta a metatera aqui, ó. Só flexão no joelho. Agachamento aí com peso. Prepara. Vai. Isso. Lembra da coluna. A coluna reta, hein? Ó, dá o quadril lá atrás. Deixa a coluna reta. Polichinelo agora, normal, polichinelo. Respira, lembra que o descanso é de 20 segundos. São 40 na atividade, 20 descansando. Prepara, falta 5. Vai! Bora, 10 segundos. Olha, tá acabando, menina. Solta 5 minutos pra acabar a aula, hein? Aê. Já pega o peso, pega o peso. Ó, aqui na frente, só levanta e abaixa. Tá? Prepara. Vai. Abre, afasta as pernas lateral um pouco. Flexiona bem pouquinho o joelho. Isso. Sem pressa. Puxa o ar pelo nariz, soltando pela boca. I was flying sky high. You would always take me out. Aí, prancha. Prancha de novo agora, só segura, tá? Prepara. Vai! Só segura na prancha. With your friends at night, enjoying your alone time. Quiet into your eyes, yeah.
Aí, ó. Só solta o corpo. Só solta o corpo lá embaixo aqui, ó. Solta o corpo. Só solta o corpo. Aí, puxa o braço na frente, puxa bem, trocou. Aí, puxou a perna atrás. Joelho junto, junto o joelho, tá? Não deixa o joelho abrir para um lado. Olha no ponto fixo, concentra. Atenção, isso. Puxa bem o ar pelo nariz, solta pela boca. Trocou. Aí, entrelaça os dedos. Aí, beleza. Valeu, meninas. Alguma pergunta, dúvida, questionamento? Estão mortas? Sim, eu estou morta. Não, professor, nenhum questionamento. Tá pingando o suor na minha cara. Ah, que lindo. Vocês estão pingando, então fez muito efeito. Tomar um banho, relaxar. Minha irmã, professor. E por que que você não fez junto? Porque eu não fiz. Ei, não precisa pagar a academia. Já falei, ó, faz o handball que é sucesso. Falei isso pra minha mãe. Ela já acabou. Tchau, tchau, meninas. Isso aí, Ana, chama tua mãe também. Tchau, tchau. Tchau, tchau.